A Assembleia Legislativa vai instalar uma CPI para investigar a comercialização de medicamentos falsos no estado. Pois é, em todo o mundo, o consumo desses remédios falsificados já matou cerca de 700 mil pessoas em apenas um ano. De cada 10 medicamentos comercializados no Brasil, 2 são ilegais. Os dados da Organização Mundial de Saúde apontam que o mercado desse tipo de produtos é muito lucrativo. Fatura 200 bilhões de dólares por ano, mais do que o tráfico de drogas em todo o mundo. Nos últimos 10 anos, esse comércio que desafia a saúde humana aumentou 800%. Hortência Tirlin, presidente do Conselho Regional de Farmácia, afirma que remédios dos mais diversos tipos são falsificados. Segundo a Organização Mundial de Saúde e a própria Agência Nacional de Vigilância Sanitária, seriam os antibióticos, medicamentos para disfunção erétil, medicamentos para tratamento do câncer e também, né, os medicamentos para dietas de emagrecimento. A Polícia Federal diz que os medicamentos falsos entram no país via contrabando do Paraguai e são entregues pelos Correios. Muitos são negociados via internet. Em todo o mundo, 700 mil pessoas morreram só em 2014, devido ao consumo desse tipo de remédios. O assunto chamou a atenção dos deputados estaduais em Santa Catarina. Fernando Coruja, do PMDB, quer investigar o assunto por meio de uma comissão parlamentar de inquérito. A proposta foi formulada, teve a assinatura de 23 parlamentares e foi entregue ao chefe do Legislativo. Nós entendemos como um problema grave, importante, que é preciso fazer alguma coisa, que recebe pouca atenção da sociedade de maneira geral, e nós entendemos que uma CPI pode contribuir com isso. O presidente da Assembleia Legislativa aguardou por 24 horas que os líderes de bancadas aqui da Assembleia Legislativa apresentassem questionamentos ao pedido de criação da CPI. Como isso não aconteceu, Gelson Merizo determinou a publicação do pedido no Diário Oficial. A partir daí, começa a contar o prazo de 2 sessões ordinárias para que os partidos indiquem os membros da comissão, respeitando a proporcionalidade das bancadas. Qualquer falsificação já é algo grave. Falsificação de medicamentos é extremamente grave e todos os órgãos públicos precisam estar atentos a isso, como estão o Ministério Público, Polícia Federal, Polícia Civil e a Assembleia constituída a comissão para também o acompanhamento e o aprofundamento dessas investigações.